Clasitio! Hoje eu vou mostrar pra vocês como transformar o seu amigo em mim mesma. E eu tô muito feliz e agora eu vou chamar o Lucas. Lucas, quem? Esse canal é meu. O que você tá fazendo? Você tá roubando o clã. É, querida, essa é da... Não, clã! Clã! O Lucas quer roubar! Gente, vocês sabem que... Oi! So sorry, I'm not perfect. Um ukulele no cenário e não violão, porque agora eu sou hippie. Você disse, Lucas. Maravilhosa. Clã, hoje eu vou mostrar pra vocês a transformação do Lucas. Em? Mim. Eu vou virar Thalita Sampaio. Tá preparado, Lu? Bom que a nossa tom de pele já é parecido. E a gente já é parecido. Eu acho que nós somos quase gêmeas. Quase irmãos gêmeas, irmãs gêmeas, é. É. Quase o clã não tem entendido a referência, brincando ainda. Não é um tutorial, apesar de que você até pode aprender a transformar sua amiga em drag assistindo esse vídeo, né? É. Vai rolar, você pode aprender a transformar alguém em drag. Mas eu acho que a pira mais engraçada vai ser... Será que o Lucas realmente ficou parecido comigo? E ele vai ter que me imitar no final do vídeo. Seremos twins. É, a gente... Ah, vai ser muito gêmeos. Pretty woman. Muito legal. A gente pode fazer... A gente vai fazer vários vídeos e fotos e postar no Instagram e no Musical.ly. Segue nossos dois Instagrams e nosso Musical.ly. E a gente vai fazer umas cenas também. Vamos fazer cena. Vamos! A gente vai fazer umas cenas também. E vai ficar bem com legal. O Lucas Drag. E vocês vão lá no meu Instagram assistir. Aliás, a gente tem feito vários vídeos de comédia pro Instagram exclusivos que vocês só vão ver lá. E aproveita e também me siga no Like, que é um novo aplicativo. Você já viu o Like? Eu vou te mostrar. O Lucas não tem nenhum, só Musical.ly. Mas segue ele no Musical.ly. Eu posto uma vez por mês. Posto uma vez por mês, mas são vídeos ótimos. Então você vai me seguir no Like também. Eu vou deixar o link aqui na descrição pra vocês. É um aplicativo bem legal, com uns videozinhos muito engraçados e cheio de efeitinhos especiais. Vocês vão amar. E não esqueça de inscrever-se neste canal para fazer parte do nosso próprio clã. Estamos chegando em 100 mil inscritos. Então é isso, clã. Vamos lá. Pôs minha roupa favorita do momento, que é essa sainha com essa blusinha aqui e blusa amarrada na cintura, porque eu só uso blusa amarrada na cintura. Dado. Cabelo curtinho, mais loiro. Uma versão loira e adulta da Yaya. A peruca de loiro? De rosa. De rosa? Nossa, não caí, pé. Porque, enfim, mó dó, né? Mas ia servir pra bastante coisa. Nossa, arrasou! Amei! Pera. E aí, gostaram? Oi, clã! Pronto, tá ótimo. Seguranças, peguem ela. Ficou linda! Lá no meu Musical.ly... Lucas, que eu... Lá no meu Instagram, no Musical.ly, Instagram do Lucas, pra seguir ele. E fala se você achou que ele ficou parecida comigo. Eu achei que ficou muito parecido. A gente decidiu prender o cabelinho do Lucas. Ficou muito kawaii. Olha isso, velho. Cobre o umbigo. Gente, sério, tá muito parecido comigo. É que justo hoje... Eu pus até o band-aidzinho, ó. O que é? Você tá fazendo no vídeo? Temos